A partir dos anos 60 e 70, o rock foi marcado por uma característica estética que se destacou principalmente entre os cantores. Falo de homens ornamentados de mulheres. O glam rock, um rock mais melódico, e o glam metal, um rock mais pesado, tornaram-se estilos de rock muito apreciados no mundo todo e também serviram de espelho a vários artistas. David Bowie, New York Dolls, Twisted Sister, Bon Jovi, LA Guns e muitas outras bandas chocavam, no primeiro olhar, por seus visuais cheios de maquiagem, salto alto, glitter e cabelos armados ou escabelados. Observe o visual de LA Guns. O que importa aqui é a relação da androginia com o rock, onde artistas homens vestem-se e maquiam-se com o visual feminino, além de comportarem-se, em palco principalmente, com trejeitos que remetem totalmente às mulheres. No entanto, apesar do visual feminino, em seus shows sempre são aclamados por multidões de mulheres, além de fazerem um rock de alta qualidade. Fique um pouco com Ozzy Osbourne. Oh, what do I care? I'm living on something that just isn't.